Explorar a ciência adquirindo muito aprendizado. Este é um dos objetivos desta feira, que está em sua terceira edição e é realizada pelos alunos da Escola Estadual Paulina Nunes de Moraes, com supervisão e orientação dos professores. Tem a parte da física, que tem brincadeiras, tem a parte da biologia, que tem a parte dos experimentos, e a química, onde ácidos, bases, os reagentes se transformam. Eu deixo livre o tema, eles é que pesquisam e montam, traz toda a explicação e falam para os demais alunos da escola. Esse é um trabalho que é feito o ano todo pelos nossos alunos. E nesse período nós fazemos o Paulina em Foco, demonstrando todas as atividades bimestre a bimestre. E é o trabalho feito com ideias do próprio aluno, métodos dos alunos que os professores apenas auxiliam. Diferentes experimentos foram pesquisados e desenvolvidos pelos próprios alunos. O que não faltou foi empolgação e conhecimento para explicar as reações e experiências. Esse daqui é o fogo que não queima. Eu preciso de algum voluntário para vir aqui. Molha sua mão. Aqui dentro tem água com detergente. Isso não vai deixar que a sua mão queime. Espuma. Isso acontece porque o laque ele tem álcool. E com o detergente, ele não vai deixar com que o fogo continue na mão dele e faça queimar. Esse experimento aqui, ele funciona mais ou menos como se fosse o oxigênio. Quando o fogo, ele precisa de oxigênio para ser alimentado. Mesmo que, se você estiver no espaço, não pega fogo, não tem jeito, porque lá não tem oxigênio. Quando você coloca uma coisa que fecha esse oxigênio, a vela, ela praticamente pega o oxigênio da água, sobe e vai trocando. A hora que acabar o oxigênio lá dentro, ela vai apagar, porque não vai ter mais ar para ela pegar fogo. A hora que ela para de pegar fogo, a água sobe. Aí essa quantidade de água que tem aqui era a quantidade de oxigênio equivalente que tinha lá dentro da garrafa. Então você aprendeu aí tudo sobre o oxigênio. É. Adriele, o que você vai fazer aqui nesse experimento? Que experimento é esse? O ovo vai entrar dentro da garrafa sem quebrar. Então pode começar aí, me explica como funciona. Quando coloca o álcool com o algodão e coloca o fogo, o ar de baixo fica leve e o de cima fica forte, que faz o ovo entrar dentro da garrafa sem quebrar. Esses aqui são os condutores de energia. São materiais que conduzem e que não conduzem energia. No caso, a madeira, ela é um isolante. Por conta do último material que ela é composto, não permitir que os íons se misturem, ela não consegue acender a luz. Já o cobre, o ouro, o chumbo, alumínio são materiais menos densos. Assim, a última matéria deles contém muitos átomos, muitos íons, fazendo com que a luz se acenda. A nossa água, a que a gente tira da torneira, ela tem minerais, por isso ela acende. Se fosse apenas a água comum, ela não deveria acender. A água com sal, ela tem muito mais íons e muito mais átomos, fazendo com que a luz seja mais forte quando acende. Então você aprendeu muita coisa aí sobre física? Bastante coisa. O que você achou desse aprendizado? Importante? Ah, com certeza, né? Muito importante. Gostou de participar da feira? Com certeza, muito bom.